Get down on it.
You gotta feel it. Get down on it. Get down on it. Come on in. Get down on it. Baby, baby. Get down on it. Get on it. Get down on it. How you gonna do it if you really don't wanna dance? By standing on the wall. Get your back up off the wall. Tell me, baby. How you gonna do it if you really won't take a chance? By standing on the wall. Get your back up off the wall. Listen, baby. You know it, oh, when you're dancing, yeah. You show it, oh, when you move, move, move. You know it, oh, when you're dancing, yeah. Fala pessoal, tudo bem? Boa noite. Estamos ao vivo agora pelo YouTube, hein? Boa noite! Come on, The Game! Tudo bem com vocês aí? Chegando aqui, boa noite a todos aí. Vamos mandar um abraço pra todo mundo que tá conectado no nosso chat. Alô, Rodrigo Farias, Edson Mitsu, a Líria Casagrande também tá por aí, a Cibele Santos, oi Cibele. A Eliane Oliveira da Silva, Elizabeth Lima, Lucineide da Silva, toda a galera conectada aí no youtube.com, DJ Fábio Reis. Já deixa aquele like aí, né? Deixa aquele like no nosso vídeo aí, galera. Já compartilha, chama os amigos. Alô, Ana Maria de Oliveira Santos, Eni Fusso, tudo bem? Tá chegando, é sábado aí, é sábado, galera. Listas encerradas do Flashback Halloween aí, no Força Viva em Santo André. Lista encerrada, hein? Vamos curtir com moderação, é claro, né? Alô, Leila Siqueira, chega junto. Vamos chegar, vamos dançar, alô, Marcos Costa. Vamos que vão, Eliane Oliveira da Silva. Ricardo Aparecido. Alô, Cibele Santos, Marcos da Costa. Vamos que vamos, ótima noite a todos aí, né? São 21 horas e 31 minutos nessa quarta-feira. Quarta-feira. Legal. Alô, Leila, tudo bem, Leila? Vamos que vamos, hein? Alô, Marta Barão, tudo bem, Marta? Salve, salve! Bora dançar! Ao som de Salamar! Yeah! Uou! Get ready. Alô, Walter Ferreira, tudo bem aí? Solta o som! Já chega, deixa aquele like e se inscreva no canal, hein? Vamos lá! Alô, Ricardo Aparecido! Let's race. Daqui a pouquinho eu vou soltar aí, ó. Eu vou deixar liberado pra galera fazer pedidos. Daqui a pouquinho, galera, beleza? Daqui a pouquinho, hein? Quando eu falar liberado, a galera pede música aí no nosso chat, hein? Valendo, beleza? Segura aí, galera. Daqui uns instantes vamos abrir delivery pra você pedir música, oferecer pra quem você quiser. Beleza? Vamos que voar! Yeah, yeah, yeah! E desse jeito que a gente vai aqui curtindo nossa quarta-feira às 21 horas 33 minutos, o melhor dos anos 70, 80 e 90! Quem lembra dessa aqui, hein? Quem lembra dessa? Daqui a pouquinho eu vou liberar aí, hein, pra galera fazer pedidos, beleza? Alô, Ana Maria Oliveira Santos, só musicão. Isso aí, aqui é só musicão. Vamos lá! Carl Douglas com Kung Fu Fight. Esse som é demais, hein? Everybody was Kung Fu fighting.
Bora, Leila, bora, Leila. Vamos dançar. Alô, Cibele Santos. Vamos dançar. Vamos lá. Vem junto! Todo mundo dançando aí, hein? Alô, Rodrigos! Vem chegando! Vem no passinho! Gostou do meu boné? Alô, Tânia Araújo, boa noite! Valdirene! Alô, Valdirene! Leila Siqueira! Alô, Beth Rodrigues, tudo bem? Delzinha, tudo bem, Delzinha? Vem chegando, hein? Boa noite. Uou! É isso aí, vamos celebrar. Chegando aqui. Como The Game Celebration. E é isso aí. E é nesse clima que a gente vai aí curtir uma festa bacana, sabadão. Vamos celebrar a vida. Vamos celebrar o momento. Vamos que vamos. Celebration, hein? Ao vivo, hein? 21 horas e 37 minutos. É no passinho, hein? Alô Raquel, vamos junto. Bora, Rodrigo. A celebration to last throughout the years. So bring your good times and your laughter too. We gonna celebrate your party with. Alô, Aline Poeta, tudo bem? Vamos celebrar. Let's all celebrate. Deixa aquele like aí, hein? It's up to you. What's your pleasure? Everyone around the world, come on! Woohoo! It's a celebration. Vamos lá, energia positiva aqui, hein? Todo mundo celebrando aí a vida. É isso aí. It's a celebration. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. There's a party going on right here. Alô Gilberto, alô Gigi. So bring your good times and your laughter too. We gon' celebrate and party with you. Come on now. Let's all celebrate and have a good time. Yeah, yeah.
Alô, Ana Maria, alô, Ana Maria, vamos dançar. Vamos dançar. Energia, energia. Aumente o volume aí. Celebration. It's a celebration. Celebrate good times, come on. Yeah, isso aí. Ao vivaço aqui, 20 horas 39 minutos. E vamos aí, vamos fazer o seguinte, vamos abrir aí agora, galera. A galera vai pedir música agora. Vou deixar com vocês agora, tá bom? Então vocês vão fazer a programação. Então cada um de vocês pede uma música aí que eu vou estar tocando pra vocês. Se você quiser pedir a música, ofereça pra quem você quiser, tá bom? Então escreva o nome da música aí, tá bom? Escreva o nome do ator, da banda aí, que eu vou estar tocando pra vocês aqui, tá bom? Beleza? Vamos lá então, vamos fazer essa live especial pra vocês aí. Delivery agora pra vocês aqui no youtube.com, DJ Fábio Reis. Se inscreva no canal, deixa aquele like, tá bom? E clica no sininho, beleza? Vamos lá então? Let's celebrate. É isso aí! Estamos ao vivo, hein? 20 horas 40 minutos. Valendo, valendo aí. Então entra aí, peça sua música. Começando aqui, mais um delivery aqui. youtube.com, DJ Fábio Reis. Vamos que vá! Alô, Leila! Chega no ala! Cid Lauper! Ela só quer dançar! Ela só quer dançar! Vamos dançar então! Vamos dançar! Vamos compartilhar aí, galera! Chama os amigos, compartilha nos grupos! Vamos lá! Cris Lopes, você é próximo, hein, Cris? Vamos dançar, hein? Ela só quer dançar, né? Yeah, yeah. Isso aí, Girls Just Will Have Fun, Cid Lauper. Quem não curte essa música, né? Todo mundo curte, né? O salão vai abaixo, é isso aí. Vamos lá, galera, vamos curtir mais músicas aqui? Vamos curtir mais música aqui a pedidos, né? A pedidos aqui do nosso chat aqui no youtube.com, DJ Fábio Reis. Já deixa aquele like, tá? Clica no like aí, tá, galera? Tem aí, curtir, tá? Curtir o vídeo. E se inscreva no canal, tá bom? Beleza? E aí?
Chegamos aqui, Genie of Love, Tom Tom Club. É no passinho também, aí? É no passinho, hein? Marta, vamos dançar, Marta! Alô, Rodrigo! Vamos dançar! Sibeli, bora, bora dançar. Vamos, Cíntia. Vamos lá. Eu gosto assim, hein. Todo mundo deixando aquele like no vídeo. Todo mundo deixando aquele curtir. Vamos fortalecer aqui no canal do YouTube, DJFabioReis.com. E é isso aí, aqui não para, gente. Vamos curtir mais músicas, mais pedidos aqui no YouTube.com, DJ Fábio Reis, aqui no nosso chat. A galera tá interagindo demais aqui. Olha ele chegando aqui, Zap Dance Floor. Vai segurando, vai segurando. No passinho, no passinho, vai. Seu som de Zap Dance Floor aqui comigo, DJ Fábio Reis, aqui pelo YouTube.com. E você que tá aí, já chega, deixa aquele like aí, galera. Já deixa aquele like nervoso aí no nosso vídeo, tá bom? Compartilha e deixa o like e clica no sininho, fortalece aí pra nós, tá bom? Vamos lá! Vamos que vamos! Alô, Cília Carvalho, tudo bem? Tudo bem?
tudo bem? Vamos lá! Olha aí, ó. Mark McLeod, Buffalo. First Buffalo girl, go around the outside. Round the outside. Round the outside. You got it. Two Buffalo girls go around the outside. Round the outside. Round the outside. Vem que vem, vem que vem. Three Buffalo girls go around the outside. Sandra, boa noite. Vamos. Tudo bem, Sandra? Vamos ali. Alô, hein? Essa é no passinho, hein? Essa quero ver, hein? É sábado, hein? É sábado, hein? Buffalo, Buffalo, Buffalo. É isso aí, 21 horas e 52 minutos. Estamos ao vivaço aqui pelo youtube.com. Beleza, galera? Vamos atender mais pedidos aqui, né? A galera não para, né? A galera não para. A galera tá querendo pegar o desprevenido pedindo umas músicas aí, mas não adianta. Aqui meu acervo aqui, ó. Eu tenho tudo que vocês imaginar de música aqui. Não vou deixar faltar nas baladas, beleza? É isso aí. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Segura o som aí, vai. Aumente o volume aí. E é nesse balanço, ó. Vamos lá. Eu sou o Stace Latson. Yeah! Alô, Tatiana. Vem chegando, vem chegando. Galera de Osasco, vem, vem, vem! I was walking down the street, keeping time with my feet, when I heard the strangest sound. I saw a spaceship scene and a man in green, and a crowd was gathered round. Well, I stepped up close just to get a little dose of his rhyming kind of game. Then he winked all three of his eyes at me, and he said, did you catch my name? Wow. That's easy. Stack it back, I gotta stack attack. I gotta see size, so the stack of jack. Turn the
Balança, no balanço. Stacy Latson. Ataque. Segura esse som, hein? Esse som é da pesada, hein? Mora 56 minutos, estamos ao vivaço aqui pelo youtube.com. Beleza, galera? Vamos que vamos, aqui o som não para, hein? Não pode parar, né? É! Prince of Rap aqui, a pedido da Lucinei aqui. Vamos aumentar o som, aumente o volume aí, galera. Aumente o volume aí. Deixa aquele like no vídeo, compartilha aí o nosso vídeo. Fica no sininho aí, tá bom? Beleza? Vamos lá! Aumente o volume aí! Alô, Reinaldo Ribeiro! Tchau! A galera do WhatsApp daqui a pouco, hein? Beleza? A galera tá pedindo música no WhatsApp também, vamos atender por aqui também. Let's go. Vamos que vá! Alô, Chris Lopes, tudo bem, Chris Lopes? É isso aí. Super.
Prince of Rap aqui. Exatamente 21 horas 59 minutos ao vivo. youtube.com/ DJ Fábio Reis. Chegando por aqui em front, too far, too. Jesus is here! Jesus is here! É, vamos colocar essa versão que todo mundo conhece, né? A outra é a versão... É, versão lado B, né? Então vamos curtir essa daqui, essa todo mundo já conhece. Aumente o volume aí. Front to for show. Quem pediu foi a Cibele aí do WhatsApp. Obrigado pela sua conexão. Vamos dançar, né? Todinho. Cadê a galera do WhatsApp aí? Cadê a galera do WhatsApp? Tô esperando, hein? Vamos pedir música aí, galera. Vamos que a live está acabando, hein? Vamos curtir aí. Louco, Aline, dançando na cozinha, hein? Vamos que vamos dançar, hein, gente? No quarto, na sala, na cozinha, no banheiro, embaixo do chuveiro. Vamos que vamos! Yeah! Front 242, aqui comigo DJ Fábio Reis, ao vivaço pelo youtube.com, beleza? Galera, estamos já tá quase encerrando a programação, hein? Vamos curtir, curta o nosso vídeo, compartilha e clica no sininho aí, beleza? Vamos rolar mais umas musiquinhas aqui, beleza? A pedidos aí da nossa amiga Cíntia Carmona, aí do nosso WhatsApp, 22 horas 3 minutos, Rumors Time Social Club. Aumente o volume aí. People and
it's very hard to resist. Ooh, they just persist. I tell you one time only with my business, please don't mess with you. Rumors. Rumors. My best friend said, there's one out now about me and the girl next door. Did you hear that one about Tina? That came straight from a guy who claims she's tasted her juice. But did you hear that one about Michael? I tried to argue, but they said if he was straight, he wouldn't move that way. But did you hear that one about Susan? In a camisole, she's 6 feet tall, she'll knock you to your knees when you rumor sent me. Rumor sent me. I bet there'll even be rumors floating around on Judgment Day. So the next time I catch somebody starting rumors, shoot to kill with you. Rumors. Rumors. Isso aí, galera, é isso aí. Lembrando que sabadão a lista é encerrada, né? Nosso flashback Halloween. Galera, é o seguinte, todo mundo que tá conectado aí no nosso YouTube, vamos fazer o seguinte pra nós, ó, amanhã estarei no mesmo horário, no mesmo bate-canal, beleza? No mesmo horário aqui no youtube.com, aqui no canal do DJ Fábio Reis, eu, claro, né? Então é o seguinte, pra você ser notificado, pra você ser, pro seu celular dar um apitinho aí, dá uma vibradinha aí, na hora que eu entrar ao vivo você será notificado. Mas como você vai ser notificado, galera? Se inscreva no canal e clica no sininho, tá bom? Não tem o sininho do lado aí? É só você clicar, galera. Vamos fazer o seguinte, todo mundo lá agora, se inscreva no canal e clica no sininho, você vai ativar a notificação e amanhã, quando eu entrar ao vivo, você vai ser notificado pelo YouTube, tá bom? Beleza? Vamos tocar mais duas músicas para nós encerrar aqui. Enquanto isso, você vai lá, se inscreva no canal e clica no sininho, tá bom? Yeah! Yeah! Clube Novel! Leon Me! You need to borrow. Come on.
Novo é o Leon Me. É isso aí, galera, já passamos 10 minutos da nossa programação, que vamos até as 10 horas, né? As 22 horas, beleza? Amanhã às 21, ao vivo de novo aqui pelo mesmo canal, tá bom? Fique ligado aí, galera, fique ligado aí no mesmo bate-canal aí com a gente, grudadinho aí no youtube.com, DJ Fábio Reis. Vamos tocar a saideira aqui, né? Vamos tocar a saideira. Obrigado a todos vocês aí. Deixa eu falar o nome da galera que tá conectado com a gente aí, né? Pera aí. É, alô, Raquel. Obrigado, Raquel. Lucineide também. A Cibele. Cibele. A Leila também tá por aí. A Sheila Carvalho. Quem mais, galera? Cíntia Silene. Cibele Santos. Leila Siqueira. Aline Poeta. Quem mais? Quem mais, gente? Vamos lá, gente. Vamos lá. Quem mais tá aí? Cris Lopes, Tatiane Queiroz, Reinaldo Ribeiro, Walter Ferreira. Vamos lá, galera, quem tá aí? Vamos lá. Raquel Lacorte. Leila, tudo bem? Boa noite a todos aí. Bom, galera, é isso aí. Amanhã voltamos ao mesmo horário, mesmo bate-canal, às 21 horas, tá bom? Beleza? Às 21 horas, hein? Clica no sininho aí e se inscreva no canal. Vou tocar a saideira aqui. Valeu, galera. Tchau, tchau. E até mais, se Deus quiser. Tchau, tchau. Valeu, obrigado a todos. Fico com a saideira aqui, hein. Make that move right.
sure to give in to feelings deep inside when love is due. And I knew something was missing, cause I feel brand new, and motivation's in my heart whenever I'm with you.